Good morning, everyone, honorable ministers, distinguished delegates, ladies and gentlemen. Brazil is very honored to welcome the distinguished participants to this pioneering high-level dialogue on climate change, biodiversity, and sustainable development between Brazil and the European Union. During our four sessions of this dialogue, we will have the privilege of hearing directly from the policymakers from two of the most relevant players in the environmental international regimes, how they are applying policies, actions, and measures to promote a better planet for everyone. So I kindly invite participants to engage actively in the four sessions. Brazil is looking forward to exchanging views on these subjects in a way that will strengthen our traditional partnership. And now, may I invite His Excellency, Mr. Virginijus Sinkevičius, the European Commissioner for Environment, Oceans, and Fisheries, to take the floor. Please, Mr. Sinkevičius. Thank you. And of course, good afternoon to everyone. I would like, first of all, to express my wholehearted sympathies to the Brazilian people in one of the darkest moments of this pandemic. It is my sincere hope that with the help of science, we will soon be able to leave tragic period behind us. While this seemingly endless pandemic continues to rage, the climate and environmental crisis remain as clear and present dangers as ever. 2021 will present us with some critical milestones, such as COP15 on biodiversity and COP26 on climate. These decisive junctions will be a test for the international community. Are we ready to collectively commit to adapt our societies and economies to our planet's limits? Are we ready to shift to more sustainable models? Are we prepared to grasp all the opportunities that come with it? Are we ready to acknowledge that this is an existential moment for humanity? In the EU, we have taken a fundamental decision not to wait for others to move, but to start building our future on truly sustainable economy. The European Green Deal is our growth strategy, our blueprint to align with the Sustainable Development Goals and the Paris Agreement with the aim of climate neutrality by 2050. Now, in the context of COVID, it has also become our recovery strategy. The Green Deal is a strategy that goes well beyond the scope of climate and energy policies. It creates the conditions for our natural capital and ecosystems to thrive, our economy to be more circular, our industry to drastically cut emissions, and for food systems to become healthier. It takes a 360 degrees approach to reduce all sources of emissions, direct and indirect, and to relieve the overall pressure of the economy on our environment. At present, we have already reduced our emissions by 25% compared to 1990. We are now increasing our ambition, committing to net emissions reduction of at least 55% by 2030. To make sure we get there, we are in the process of adapting and bolstering all our policies to make it happen, with climate law as a political navigator making our objectives for 2030 and 2050 legally binding. In our biodiversity strategy for 2030, we commit to protecting 30% of our land and seas while mainstreaming biodiversity in key sectors such as agriculture, forestry, and fisheries. For this transition to be successful, no one can be left behind. That is why we are setting up a Just Transition Fund to support the transition of fossil fuel-dependent regions and sectors. We are well on our way to setting standards for sustainable finance, making sure all financial flows contribute to reaching the goals of the Paris Agreement. The economic repercussions of the COVID-19 crisis only make the cases for the Green Deal stronger. Advancing the green transition is one of the pillars of our recovery strategy. The European Recovery Plan will unlock 1.8 trillion to help our economy heal and ensure Europe bounces forward, of which at least 30% will go into climate-related investments.
With no more than 7.5% of the world's emissions, the EU cannot take on the global transition to net zero alone. We will only make progress if large economies share our goal. Following recent announcements by other major economies, we see the net zero in 2050 now becoming the new norm. It is reshaping the global order faster than anybody expected. Brazil is one of our strategic partners. It's a major global player and the largest economy in Latin America. It's home to unique biodiversity and natural capital. It has all it takes to thrive in a sustainable world. Here I would also like to stress the key role of businesses. So many have already engaged with the transition towards net zero circularity and a more balanced relationship with the environment, pioneering clean technologies, advocating proper carbon pricing, embracing sustainable finance, and moving away from destructive development patterns. The economic case is there, the technology and the skills are available, and the economy is ready. Brazil also has a vibrant and diverse civil society that can drive the transition, make it more socially fair and more inclusive. The role of civil society, their participation in environmental decision-making, and access to justice are critical. I also want to pay tribute to the role of pioneering cities, states, and local governments that are planning their own journey towards full sustainability, for instance, through the Global Covenant of Mayors and the Governors for Climate Alliance. These are only a few of Brazil's formidable assets that stand the country in good stead to become a global sustainability leader. The EU and the international community are expecting Brazil to show a much higher level of ambition, both on climate and biodiversity. Recreating trust and moving our relations forward is critical, in particular as we are going through the EU-Mercosur Association Agreement ratification. This starts with Brazil's nationally determined contribution under the Paris Agreement back in 2016. Brazil was one of the most ambitious developing countries with its first NDC. However, the failure to increase the level of ambition in the updated NDC submitted by Brazil in December 2020 is a missed opportunity and sends a bad signal. This NDC should be consistent with a long-term strategy, establishing an unconditional pathway towards climate neutrality as close to 2050 as possible. COP26 will be a crucial milestone to review ambition and complete the Paris rulebook. There is a momentum to achieve a lot in Glasgow, but we must set the bar high now to reach that potential. Brazil also needs to lead efforts to address biodiversity loss and reach a new ambitious global biodiversity framework at CBD COP15. What we need is ambitious overarching long-term goals to restore ecosystems and halt avoidable human-induced extinctions by 2050, action-oriented targets effectively addressing direct and indirect drivers of biodiversity loss, such as protecting 30% of land and seas, much stronger monitoring and review mechanism, leading to increased national ambition over time, and enabling framework for means of implementation. As a central part of this, deforestation and forest degradation are problems that need to be fixed urgently. The EU will not shy away from action to promote more sustainable value chains globally, and to ensure that Europe's consumption does not contribute to deforestation and forest degradation. The world can no longer afford deforestation, legal or illegal, and neither can a healthy Brazilian economy. Forests, and especially primary rainforests, are just too valuable. Deforestation must fall sharply and urgently, and end altogether in the short to medium term if Brazil is to meet the objectives under its own NDC. That applies to the Amazon and other important biomass such as the Cerrado and the Pantanal. For that to happen, there needs to be a robust strategy, clear goals, appropriate incentives and market signals for economic operators in order to unlock a sustainable development model that builds on the forest and does not destroy it. This strategy is an important missing part of the equation. More and more countries are committing to net zero by 2050, and over 80 world leaders have endorsed the Leaders' Pledge for Nature. This goes to show an unprecedented understanding of how much we depend on nature for our survival and development, and healthy ecosystems being essential for food security, the eradication of poverty, and the protection of public health and the climate. Not joining this quest will bring no one any benefits. On the contrary, the huge costs of non-action are growing year on
on year and are threatening people's health and well-being like nothing before. The EU remains ready to make our partnership with Brazil one that makes the world a better place to live in. Brazil's example, if it chooses to help lead globally, will be a strong signal that induces others to follow suit. Thank you, Mr. Sinkevicius. I would now like to invite His Excellency, Mr. Ricardo Salles, Brazilian Minister of the Environment, to have the floor. Please, Minister. Thank you. Thank you, Ambassador Marzano. I will have this opportunity to speak in Portuguese since I have been informed that we have simultaneous translation. Prezado Sr. Virginio Sinkevicius, da Comissão da Comunidade Europeia, prezado ministro João Pedro Fernandes, meu colega ministro de Meio Ambiente de Portugal, meu colega embaixador chanceler Carlos França. Para nós sempre muito positivo o diálogo com a comunidade europeia, porque ressalta e realça ainda mais os laços históricos do Brasil com muitos dos países dos quais advém a imigração e a população brasileira da Europa. Os laços culturais, históricos e afetivos que nós temos com a comunidade europeia são sempre um fator e devem ser realmente sempre um fator de facilitação do entendimento e das parcerias que ao longo de tantos anos, ou até séculos, se estabeleceram entre a comunidade europeia, ou a Europa e seus países, e o Brasil. Com relação à questão climática, nós, enquanto os países ricos do planeta se industrializavam, o Brasil era um país eminentemente agrícola. Portanto, muito pouco, ou praticamente nada, contribuiu o Brasil para o acúmulo de gases de efeito estufa na atmosfera, enquanto os países que se industrializaram antes foram emitindo eles próprios os gases que se acumularam. Não fosse apenas a questão histórica, mas ainda hoje, com a fotografia atual do fluxo de emissão de gases de efeito estufa, o Brasil representa menos de 3% das emissões, enquanto a União Europeia está próximo dos 14% das emissões. Emissões essas, inclusive, que estão muito relacionadas com a queima de combustíveis fósseis, que é o grande problema dos gases de efeito estufa e das emissões e dos problemas climáticos que o planeta enfrenta. O Brasil, por outro lado, desenvolveu não apenas o etanol como combustível de fonte renovável, que fixa carbono no solo, e é uma alternativa bastante significativa e relevante para a mobilidade mundial, mas também a agricultura de baixo carbono, o plantio direto, o código florestal e uma série de práticas ambientais, inclusive o estabelecimento de regras como a reserva legal e a obrigação de preservação de áreas de preservação permanente, que muitas jurisdições nem sequer de longe têm restrições como essas do código florestal. Brasil, portanto, é um país que contribuiu e segue contribuindo e muito para a manutenção do clima no planeta, inclusive na parte de emissões. Nós temos, de fato, um desafio grande com a questão do desmatamento ilegal, e aqui ressalto que o desmatamento ilegal é o problema, porque o legal é regulamentado pela lei ambiental mais restritiva do planeta, e como eu já disse, nenhum outro país tem uma restrição tão grande quanto a brasileira. Portanto, a autorização legal para que se faça, ela já é bastante mais restritiva do que outrora, ou mesmo em um momento presente, se verifica em outras jurisdições. Nós queremos e temos trabalhado muito para que ainda mais se aproxime o Mercosul e o Brasil, evidentemente, nele inserido, do acordo com a União, acordo que é mutuamente positivo, traz vantagens, inclusive, industriais para os países mais industrializados, traz oportunidades de melhoria ambiental de parte a parte. Nós temos, nesse aspecto da mudança do clima, muito embora a nossa participação
nas emissões atuais, nas históricas praticamente inexistente, nas atuais quase 3%, nós estamos dispostos e temos feito todas as medidas para contribuir com o combate às mudanças climáticas. Nesse sentido, importante ressaltar também que o Brasil de 2006 a 2017, conforme certificado na UNFCCC, evitou a emissão de 7,8 bilhões de toneladas de carbono. Emissão essa, evitada, que se fosse remunerada nos termos que foram sempre objeto e de discussões no, na lógica do Acordo de Paris, que era remunerar os países em desenvolvimento pelos esforços que fazem, se fosse remunerada no parâmetro que é praticado no mercado interno europeu, aliás, mercado interno, que desde o fim do advento da utilização dos mecanismos de protocolo de Quioto, muito pouco vem abrindo para que outros países do planeta possam utilizar esses mecanismos de mercado, transação e apoiamento, por exemplo, do CDM, do Mecanismo de Desenvolvimento Limpo de Quioto, esses créditos de 7,8 bilhões de toneladas remontariam, se fosse na Europa, a 294 bilhões de dólares. O Brasil recebeu menos de um bilhão, ou próximo de um bilhão de dólares ao longo desse período. Então, isso mostra muito que há espaço para o apoiamento e a participação da União Europeia, que será sempre muito bem-vinda, em razão dessa parceria que nós temos. Nós tratamos aqui não só das emissões, mas tratamos também da parte com relação à biodiversidade. O Brasil manteve, graças aos seus esforços e à sua legislação e à sua população, a Amazônia preservada à razão de 84%. Marca essa de uma região que poucos países, muito poucos países com relevância territorial poderiam ostentar. 66% da vegetação nativa brasileira em média e um código florestal, como eu já disse, bastante restritivo. Então, essas são marcas que o Brasil fez. O Brasil fez também, em razão da sua preservação da Amazônia e de outros biomas, a preservação da biodiversidade, objeto, como disse bem o ministro e o comissário Vinícius, fez a preservação, permitiu a preservação dessa biodiversidade, que nós queremos que fique ainda mais protegida, a razão pela qual o Brasil ratificou o protocolo de Nagoya e quer agora, na COP15 da biodiversidade, que se expanda, que se estabeleça um percentual mínimo de áreas protegidas, incluindo aquelas que devem estar contidas nas propriedades privadas, a exemplo do que tem o Brasil no que diz respeito à reserva legal estabelecida pelo Código Florestal. Então, são exemplos que vão permitindo que se expanda essa experiência pelo planeta. Nós, na oportunidade que teremos ao longo dos diversos encontros desse ano, a partir de 22 de abril, com o Leader Summit, também o encontro da COP da Biodiversidade, as reuniões G7, G20, o Food Summit e Expo Dubai, e concluindo o ano com a COP26, teremos, de fato, inúmeras oportunidades para que essa colaboração internacional tão importante para todos de um só planeta, essa colaboração internacional efetivamente aconteça. O Acordo de Paris, quando firmado, tinha como pressuposto o apoio dos países ricos aos países em desenvolvimento, a razão de 100 bilhões de dólares por ano, apoio esse que ainda não ocorreu. Muitos dos relatórios em regiões desenvolvidas dão conta nos últimos anos cujas metas e o cumprimento das suas ambições não estão indo bem. O Brasil, pelo contrário, foi um dos poucos países que colocou na sua NDC uma abrangência geral, economy-wide, de tal sorte que tivesse metas absolutas, tanto para 2025, de redução em 37%, e em 2030, de redução de 43%. Evoluiu muito nesse trabalho. Nós temos 85% de energia elétrica limpa no Brasil, ao contrário da média dos países da OCDE, que é de 28%. Nós temos 40% de uso de bioenergia na nossa matriz de energia, enquanto que a média da OCDE é 9%. Nós temos o etanol, enfim, há uma série de vantagens competitivas que o Brasil soube colocar em prática e que contribuíram e muito para manter o país, como eu já disse, nesse percentual de menos de 3%, substancialmente inferior
a esses todos outros índices em que refletem, em grande medida, as emissões de queima de combustíveis fósseis. Nós, como eu disse há pouco, com relação ao etanol, por exemplo, temos uma conta de emissões muito mais proveitosa, positiva, do que muitas vezes até do que o carro elétrico puro, porque o carro elétrico puro, quando abastecido com fonte de energia suja, né, gás, carvão, enfim, ele, na verdade, ele é elétrico só na mobilidade, mas ele se abasteceu de uma energia não renovável. Por outro lado, os problemas de baterias, enfim, isso é só um exemplo de como o Brasil tem muito a agregar nesse setor, por exemplo, do etanol. Os Estados Unidos, país produtor de etanol também, de origem de milho, a Índia autorizou recentemente o uso do E100, que é a mistura de combustível de etanol full nos tanques de veiculares, e nós entendemos que essa é uma experiência que pode se expandir e que ajuda muito na conservação da biodiversidade. A nós também nos tocou avançar no Conselho de Patrimônio Genético, que permite que haja a monetização de pesquisas e recursos e valores relativos aos royalties da biodiversidade e que são fonte importante para o cuidado da Amazônia. O cuidado da Amazônia ele passa necessariamente pela regularização fundiária, pelo zoneamento econômico-ecológico, pela bioeconomia, mas a bioeconomia enquanto realização concreta, não um conceito, uma miragem que não vem sendo colocada em prática na última década ou nos últimos anos. Nós temos uma população de 23 milhões de pessoas que não pode ser deixada para trás. As políticas de meio ambiente têm que colocar as pessoas no centro da atenção, sob pena desse paradoxo relativo a uma região muito rica, a mais rica do Brasil em termos de recursos naturais, que é a Amazônia, ostentar os piores índices de desenvolvimento humano, e que são realmente um convite a que sejam essas pessoas cooptadas por atividades ilegais. Então, para além das operações de comando e controle, é importante fazer a regularização fundiária, o pagamento pelos serviços ambientais, que, aliás, a regulamentação do artigo 6º do Acordo de Paris finalmente poderá acontecer agora na COP26 no final do ano, e os recursos oriundos dessa regulamentação serão aqueles necessários para o pagamento dos serviços ambientais no volume, na intensidade e na velocidade necessárias para dar um incentivo econômico para aquela região. Portanto, mais uma vez, para nós é uma grande satisfação estar com a comunidade europeia, parceira de longa data do Brasil em todos os temas, inclusive no setor ambiental, e agradecer mais uma vez a oportunidade de estar com todos os senhores e as senhoras. Obrigado. Thank you, Minister Salles. I now yield the floor to His Excellency, Mr. João Pedro Matos Fernandes, Portugal's Minister of the Environment and Climate Action. Please, Minister. Muito bom dia a todas e a todos, Sr. Ministro Carlos Lança, Sr. Ministro Ricardo Salles e caro colega, também ao Sr. Comissário, meu caro Virgínio, senhores embaixadores, distintos participantes. Começo por agradecer o convite que me foi endereçado, dizer-vos que é uma honra poder participar neste fórum. Este último ano tem sido particularmente desafiante. O que começou por ser uma crise de saúde pública, e ainda o é em muitos países, rapidamente se transformou numa crise económica e social e revelou fragilidades da nossa sociedade que não podem ser ignoradas. Estes desafios vieram somar-se à já sentida urgência ambiental, às alterações climáticas e à perda de biodiversidade. A resposta a estas ameaças continua a ser urgente e a merecer uma resposta ambiciosa e coordenada à escala global. A pandemia que enfrentamos evidenciou a importância do equilíbrio homem-natureza, reforçando a importância de uma recuperação alicerçada nos princípios da sustentabilidade. Mais do que nunca é fundamental unirmos esforços para uma recuperação económica e social inclusiva, alinhada com os objetivos climáticos e ambientais. Esta é a visão que Portugal procurou trazer durante a sua presidência do Conselho da União Europeia neste primeiro semestre de 2021.
A União Europeia e Portugal estão disponíveis para trabalhar com o Brasil num verdadeiro espírito de parceria na construção de respostas a estes desafios comuns. A União Europeia assumiu o compromisso de tornar a Europa no primeiro continente neutro em carbono no mundo até 2050. Este é o aspecto central da visão inscrita no Pacto Ecológico Europeu. E as estratégias europeias recentemente adotadas em matérias de neutralidade carbónica, de economia circular, de hidrogênio verde, de biodiversidade, dos sistemas alimentares, para citar apenas alguns, são um testemunho claro da determinação e empenhamento da União Europeia em passar das palavras à ação. Orientados pelo objetivo de alcançar a neutralidade carbónica até 2050, a União Europeia e os seus Estados-membros adotaram uma meta mais ambiciosa de redução em pelo menos 55% das emissões de gases com efeito de estufa até 2030, em comparação com os valores de 1990. Estamos a trabalhar arduamente para concluir a primeira Lei Europeia do Clima, que estabelecerá um quadro claro para a ação climática e ambições da União, em conformidade com o Acordo de Paris. Estamos ainda a trabalhar uma visão a longo prazo para que a União Europeia se torne uma sociedade resiliente ao clima em 2050, tornando a ação da adaptação mais inteligente, mais sistémica, mais rápida e com o objetivo de intensificar a ação internacional no contexto da recém-lançada Comunidade da Comissão sobre uma nova estratégia da União Europeia para a adaptação às alterações climáticas. Minhas senhoras e meus senhores, a mensagem da ciência sobre a urgência de uma transformação neutra para o clima é agora mais clara do que nunca e representa uma oportunidade que não podemos perder. A União Europeia e os seus Estados-membros continuam fortemente empenhados no Acordo de Paris e nos seus objetivos mais ambiciosos. A União Europeia está preparada para contribuir para um resultado ambicioso da COP26 e tem trabalhado intensamente na concretização de uma ação climática reforçada e com maior ambição em todos os níveis. Estamos a cumprir o Acordo de Paris ativamente. Estamos a contribuir ativamente para a rápida entrada em vigor do Acordo de Paris, por isso apresentamos a nossa estratégia de longo prazo em 2020, e assumimos o compromisso de alcançar a neutralidade carbónica em 2050. Em dezembro passado, apresentámos uma contribuição nacionalmente determinada, atualizada com uma ambição renovada para 2030. Sabemos que para atingir a neutralidade climática teremos de reduzir significativamente as nossas emissões de gases com efeito de estufa e reforçar a nossa capacidade de sequestro. Congratulamos-nos com o facto do Brasil ter também estabelecido o objetivo de atingir a neutralidade climática, sinal que consideramos positivo, encorajador e que tem que ser cumprido. O Acordo de Paris definiu também o objetivo global em matéria de adaptação, que destaca a adaptação como um dos fatores que mais contribui para o desenvolvimento sustentável. A adaptação é um elemento transversal da ação externa da União Europeia e dos Estados-membros, que abrange a cooperação internacional, a migração, comércio, agricultura e a segurança. Assim, não posso deixar de reiterar a relevância da já referida nova estratégia da União Europeia para a adaptação, que visa reforçar a capacidade de adaptação da União Europeia e do mundo e minimizar a vulnerabilidade dos impactos das alterações climáticas que já hoje se sentem em consonância com o Acordo de Paris. Caros colegas, à medida que os desafios ambientais se tornam cada vez mais urgentes e complexos, todos temos um papel crucial a desempenhar no que ao futuro diz respeito. Apenas juntos, sem deixar ninguém para trás, em verdadeiro espírito de multilateralismo, poderemos criar impulso e compromisso político e encontrar soluções sustentáveis, inclusivas e inovadoras. O relatório Making Peace with Nature, recentemente apresentado pelas Nações Unidas, é muito claro. Em primeiro lugar, o modelo de desenvolvimento atual está ultrapassado, o planeta não consegue acompanhar o bem-estar humano. Em segundo lugar, que até ao momento não conseguimos cumprir a maioria dos compromissos ambientais para a preservação do planeta. E em terceiro e último lugar, que precisamos de uma ruptura clara com as tendências atuais de declínio ambientais, se quisermos cumprir os objetivos da Agenda 2030. E para isto, o ano 2021 é um ano crítico para as negociações a nível internacional no contexto de reuniões das conferências das partes das três convenções do Rio. Temos aqui uma enorme oportunidade para mudar o rumo do nosso planeta e acelerar a ação em matéria de clima, biodiversidade, desflorestação e desertificação.
A União Europeia e o Brasil têm aqui um papel determinante, pois o Brasil é um ator muito relevante no âmbito internacional e estou certo que demonstrará uma atitude cooperativa e multilateralista em matéria de alterações climáticas, biodiversidade e desenvolvimento sustentável. No respeito ao clima, a União Europeia pretende trabalhar com todos os parceiros de uma forma muito próxima para alcançar o melhor resultado possível da COP26. Para isso, é fundamental que o trabalho preparatório possa avançar desde já em moldes virtuais, enquanto as circunstâncias pandémicas não permitem retomar as negociações presenciais e que esse trabalho seja orientado por princípios do progresso, da transparência, da inclusividade e da solidariedade. Mas em 2021 teremos a oportunidade de fazer mais. Uma ação global para deter a perda da biodiversidade e para mudanças transformativas profundas e rápidas é urgente e necessária. Isso implica uma reorganização fundamental do sistema em todos os fatores tecnológicos, económicos e sociais, incluindo paradigmas, objetivos e valores. Devemos continuar a lutar em conjunto contra a perda de biodiversidade através da integração desta nas outras políticas setoriais e reforçando significativamente a implementação da Convenção sobre Diversidade Biológica a todos os níveis. É neste sentido que estamos também disponíveis para trabalhar com todos os parceiros no âmbito das negociações do Quadro Global da Biodiversidade pós-2020, a aprovar na próxima COP, COP15ª da Biodiversidade. Este quadro será fundamental para o estabelecimento de novas metas a médio e longo prazo, para a conservação da biodiversidade, para o sustentável dos seus componentes e para a partilha justa e equitativa dos benefícios decorrentes da utilização dos recursos genéticos. Não menos relevante será trabalhar de forma coordenada no combate à desertificação, no combate à seca, num tempo em que as alterações climáticas tornarão algumas das regiões já afetadas por este flagelo ainda mais suscetíveis aos seus impactos. Gostaria ainda de destacar a importância do oceano enquanto regulador do clima e espaço de biodiversidade marinha. Pretendemos apoiar e alcançar um acordo ambicioso sobre o uso e a exploração sustentável dos oceanos na Conferência das Nações Unidas sobre Oceanos, que se realizará em Lisboa em 2022. Todos temos de ter consciência da dependência da humanidade do oceano e que também por isso temos que agir para garantir a sua sustentabilidade no presente, mas também como legado para as gerações futuras. Estes desafios globais e regionais são também os desafios que enfrentamos à escala nacional. Estamos, por isso, totalmente alinhados com estas iniciativas e empenhados em contribuir com o nosso exemplo, o exemplo de Portugal e num verdadeiro espírito de compromisso para uma ambição renovada em torno dos objetivos climáticos e ambientais. Portugal está ainda comprometido com os objetivos traçados a nível europeu, pois fomos os primeiros a assumir o compromisso de neutralidade carbónica até 2050 à escala mundial. Assegurar a trajetória de redução de emissões estabelecida implica operar uma transição energética, tornar a economia mais circular e apostar em soluções de base natural que nos permitam aumentar a capacidade de sequestro de carbono, simultaneamente tornando o território mais resiliente aos efeitos das alterações climáticas e garantindo que a economia continue a crescer e a gerar bem-estar para todos. Foi assim que da ambição passámos à ação. A aposta da energia de fonte renovável permite acabar com a produção a partir do carvão até ao final do corrente ano. Os leilões de capacidade solar que lançámos alcançaram recordes de preço mais baixo no mundo, alimentando o objetivo de passar da atual cota de renováveis da produção de eletricidade de cerca de 60% para 80% já em 2030. Aprovámos o ano passado a Estratégia Nacional para o Hidrogénio, na qual identificámos oportunidades para a criação do novo cluster industrial, que permitirá acelerar a descarbonização em setores mais intensivos em energia, como é o caso da indústria. E o caminho para a neutralidade carbónica em Portugal passa também pela aposta na mobilidade sustentável, reforçando o transporte público coletivo, criando frotas de emissão zero e apostando na mobilidade elétrica. A renovação de edifícios, com a aposta na eficiência energética e na produção renovável descentralizada, é outra das linhas de ação que prosseguimos e uma aposta do nosso plano de recuperação. Lançámos um novo olhar sobre a biodiversidade e as florestas, reconhecendo o seu papel fundamental como consumidores de carbono e garantes de equilíbrio do nosso planeta. É mesmo tempo de olharmos para a floresta como muito mais que um somatório de árvores,
É mesmo tempo de olharmos para uma árvore a partir da copa e não a partir do tronco, pois o tronco representa apenas o seu valor económico direto e a copa representa, de facto, o bem público de sumidouro que essa árvore nos pode trazer. Em Portugal, tal como na União Europeia, a dissociação entre crescimento e emissões é já uma realidade. A transição para uma economia neutra em carbono tem sido uma alavanca para o investimento sustentável, para a criação de emprego mais qualificado, para a geração de riqueza. Mas todas estas iniciativas, sabemos que existem impactos, mas apesar de todas estas iniciativas, perdão, sabemos que existem impactos das alterações climáticas que não conseguimos evitar. É preciso ouvir a ciência, integrá-la nos processos de planeamento e tomada de decisão. Cientes disso, iniciámos em setembro um novo projeto, o roteiro para a adaptação às alterações climáticas em 2100, com o objetivo de avaliar a vulnerabilidade do território português no século XXI. É um extenso exercício que durará mais 2 anos, mas essencial para sistematizar e atualizar o conhecimento de vulnerabilidades climáticas em diferentes cenários, integrar exercícios com expressão territorial e, sobretudo, fazer uma conta. É quanto é que vamos pagar se nada fizermos agora. Caros colegas, a concluir, a presidência portuguesa do Conselho da União Europeia tem procurado concluir o mais rapidamente possível o processo de aprovação do Acordo União Europeia-Mercosul, por considerarmos que se trata de um instrumento coerente com a vocação multilateralista e as políticas comerciais da União Europeia, por acreditarmos que é mutuamente vantajoso e porque sabemos que contém disposições importantes do âmbito da ação climática. De igual modo, embora a geometria dos impactos seja variável, os desafios que enfrentamos são comuns. E só juntos, imbuídos por um verdadeiro espírito de parceria, conseguiremos construir as soluções que nos permitirão entregar aos que nos sucederão um mundo melhor e que não deixe ninguém para trás. Muito obrigado. Muito obrigado, ministro. Thank you. May I now invite His Excellency, Mr. Carlos França, Brazilian Minister of Foreign Affairs, for his opening remarks. Please, Minister, you have the floor. Thank you very much, Ambassador Marzano. Mr. Virgilio Sinquevicius, European Commissioner for Environment, Oceans and Fisheries. Meu colega, meu amigo, Minister Ricardo Salles, Minister of the Environment of Brazil. Senhor Dr. João Pedro Matos Fernandes, Minister of the Environment and Energy Transition of Portugal. Distinguished participants of the Brazil-EU dialogue, ladies and gentlemen. Good morning and good afternoon. I would like to welcome my European and Brazilian colleagues to this important dialogue on climate change, biodiversity, and sustainable development. Dialogue is the essence of diplomacy. It's a valuable instrument for finding common ground in the pursuit of shared interests. The pandemic has prevented us from meeting in person, but not from moving forward. Brazil has been actively participating in international virtual dialogues on climate change, biodiversity, and other crucial issues of the international environment agenda. The pandemic has demanded additional efforts from us by adding new layers of complexity to the problems we face. There is an urgency to deal with the climate crisis and other crucial environmental goals, as well as to promote sustainable development. The time for action is now. Brazil and the European Union are strategic partners in many global affairs. Together, for almost 3 decades now, we have been playing an important role in international environment negotiations and fora. I welcome the expansion of our dialogue on these crucial issues. Brazil and the members of the European Union have widely divergent levels of development. This should not be seen as an obstacle to cooperation, but rather as an opportunity to join complementary efforts and experiences to protect the environment and to promote sustainable development, always respecting the principle of common but differentiated responsibilities. More than ever, we need to support economic recovery, social development,
and environmental protection. The concept of sustainable development, with its three equally important pillars, social, economic, and environmental, is more relevant today than ever before. The pandemic has only further aggravated the challenges we face. Brazil was the first country to sign the United Nations Framework Convention on Climate Change at the historic Rio 92 conference, and has since then remained a major and active participant in the international regime underpinned by the said convention. We assumed ambitious voluntary commitments under the Kyoto Protocol. As pointed out by Minister Salles in his opening speech, although Brazil is responsible for less than 1% of historical global greenhouse emissions and less than 3% of current emissions, it has worked hard to contribute to the global effort to tackle climate change. In December 2020, Brazil presented its new updated NDC to the UNFCCC. The updated NDC reaffirms the country's commitment under the Paris Agreement to reducing total net greenhouse gas emissions by 37% in 2025, and officially takes on the commitment to reducing Brazilian emissions by 43% in 2030, below 2005 levels. Brazil's NDC also expresses the indicative objective of achieving net zero emissions in 2060. Moreover, over the last 2 years, the percentage of renewable energy in the Brazilian electricity and energy matrix is on an upward trend. In this sense, we call on other countries to also fulfill their commitments regarding not only mitigation, but also climate finance and means of implementation. Unfortunately, the efforts of developing countries at adapting to climate change and mitigating their emissions have not been followed by increased international financial support, which is one of the key enablers for developing countries to implement ambitious climate actions. At COP26, we hope that parties can show ambition and flexibility to finish the negotiations from the Paris Agreement in order to allow us to halt climate change. We can no longer wait. Negotiated outcomes on carbon markets, finance, and adaptation are of the essence and of crucial importance to developing countries. As the world's most biodiverse country, Brazil plays an indispensable role in all discussions and processes unfolding within the Convention on Biological Diversity, the most pressing of which at the moment is the negotiation of the post-2020 Global Biodiversity Framework, GBF. Brazil firmly believes that the GBF should address the three pillars of the convention in a balanced way, granting the often neglected sustainable use and benefit sharing pillars the same importance traditionally attached to the conservation pillar. By recently ratifying the Nagoya Protocol on access and benefit sharing, Brazil acts by example, and we look forward to seeing every party make their best efforts so that we may come to agree on an ambitious, balanced, and realistic GBF at COP15 in Kunming, China. In order to attain that required balance, developed countries should agree to take on new commitments related to capacity building, technology transfer, and innovative financing mechanisms, such as payment for environmental services, bringing to fruition the principle of common but differentiated responsibilities embedded in Article 20 of the Convention. An unfaltering respect for all three equally important dimensions of sustainable development must underpin all of our efforts to tackle environmental challenges,
in line with the Agenda 2030 and its Sustainable Development Goals. Through the More Sustainable Brazil Agenda, we are mapping all government actions that contribute to the fulfillment of the SDGs, making it possible to identify the sectors on which we must concentrate resources so as to increase the spillover effect of our policies. In the face of such challenging times, sustainable development provides the perfect roadmap for all of us to build back better after the pandemic. I hope this dialogue can promote a fruitful debate that could contribute to improve our actions and our cooperation into a better future for our citizens. Thank you very much. Muito obrigado, Ministro França. Thank you. So, in order to close our opening session, I would like to invite to give the floor to Ms. Christine de Peyron, Deputy Managing Director of Global Affairs of the European Commission. Please, Ms. de Peyron, you have the floor. Thank you very much, and good morning and good afternoon to everybody. Let me first of all start by saying thank you to Commissioner Sinkevicius, Minister Sales, Minister Matos Fernandes, and Minister França for your very active and encouraging words in this opening. And warmest thanks to Ambassador Marzano for being our co-chair today. This first set of interventions showed very clearly that both Brazil and the EU are taking the issue of green transition very seriously. And the challenges ahead of us are clearly global. We will never tackle them properly in an isolated manner. Cooperation is key. Multilateral action is the best answer. And we have heard of ambitions and we've heard of examples of what Brazil is doing and what the European Union is doing. And we both agree on the absolute necessity to do more and faster. Brazil has an extraordinary potential to contribute to this global response to the climate crisis. It's a very central partner in our multilateral discussions. Brazil can also bring concrete solutions, as we've heard today, to mitigate climate change and to preserve biodiversity. And this event in itself shows that bilateral dialogue is very rich and encouraging. And the high level of attendance at this opening session is a concrete side of the commitment of both sides to show ambition. And it underlines the relevance that we attach on both sides to the EU-Brazil strategic partnership as a tool to deepen cooperation. The second part of today's outreach event will be an excellent opportunity to look at the key drivers of the transition to promote concrete and efficient solutions. And we should take this as a chance to deepen our discussion on specific policy areas, which will enable us to implement the green transition. From an EU perspective, this is what we expect when we talk about the external dimension of the Green Deal. Sharing our ambition, looking at options for more intensive joint work, and in the end, winning together the race to preserve our climate and our planet. Thank you very much again, and looking very much forward to the outcomes of today's event.